Tá filmando, Anice? Vamos fechar aqui, fecha ó. Ela aí. Vai morrer assada. É. Olha lá. A Anice tá em Londres. Ó. I speak English. Oi. Oh, ai. Vai ficar muito tempo aí que eu preciso usar o telefone. Tá, gente, aqui é. Peraí, ó. Agora deu, porque eu me enxergo. Vou tirar obrigada. Foto. Não, já valeu. Você tirou ou não? Não. Você deu uma bicada e pronto. Perdeu a oportunidade. Tá, vai. Agora eu tava virando a câmera. Vai logo. Porra, meu. Vai logo. E aí, o que vocês estão achando daqui? Ela acha. É vídeo, pai, é vídeo! Legal, né? Ai, levinho. Fresquinho aqui. Trouxe eles aqui no Lago Igapó, nas cataratas de Londrina. E estão gostando. Que bom. Pena que tá acabando. Não vai faltar oportunidade. Pera aí. Vai, beijo. Beijo pra vocês, eu te amo. Eu amo você. É vídeo.